The Emperor and the Nightingale, de Hans Christian Andersen. O Rouxinol e o Imperador, de Hans Christian Andersen. Once upon a time, in China, there was an emperor who lived in the most beautiful palace in the world. Era uma vez, lá na China, um imperador que vivia no palácio mais bonito do mundo. And the palace garden were even more wonderful than the palace itself. They are filled with the most exotic flowers, which gave out such lovely perfume. E o jardim do palácio era mais bonito que o próprio palácio, com flores exóticas que exalavam um doce perfume. In this garden lived a nightingale. That had the sweetest singing voice in the world. Nesse jardim vivia um rouxinol que tinha a voz mais doce desse mundo. The emperor spent many hours in the garden. Oh. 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 One day, the emperor came across with the local fisherman. Um dia, o imperador cruzou com um pescador local. Sorry, Emperor. Okay. Emperor, did you know that there is a nightingale with the sweetest singing voice in the world that lives in your garden? Nightingale? Sweetest voice? No, I don't know. Oh. Pois é, aquele pescador perguntou ao imperador se ele sabia que lá, nos seus jardins, vivia um rouxinol com a voz mais bonita deste mundo. E o imperador não sabia não. And the emperor, who was used to getting everything he wanted, commanded his courtiers to search high and low for the nightingale. Nightingale! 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 Where are you? Where are you? Where are you? I don't know. I'm sorry. Nightingale! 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 Ufa! E o imperador, que estava acostumado a ter tudo o que queria, logo chamou a sua corte e disse para que eles movessem mundos e fundos para encontrar o tal Rouxinol. For one whole day, courtiers searched. They looked in exotic flowers, golden pagodas, in the jeweled summer house, and they climbed up the tall trees.
decided to rest. Eles procuraram por um dia inteiro aquele rouxinol. Eles olharam aquelas exóticas flores, aquelas golden pagodas, que são, na verdade, aqueles templos com aqueles telhados quadrados, sabe? As casas de veraneio e escalaram aquelas árvores bem altas. Ai, até que finalmente decidiram descansar. While the courtiers were resting, a kitchen maid was serving some tea, and she listened up their conversation. And she said, "I'm sorry. I know where the nightingale lives. I heard it singing every evening when I go to visit my sick mother." Enquanto os cortesãos descansavam, a moça da cozinha ouviu a conversa deles e disse: Eu conheço o rouxinol. Eu escuto o seu canto todas as noites quando eu vou visitar a minha mãezinha, que está doente." Nightingale! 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 O rouxinol! Where is it? Where is it? I know where is it. Let's go. Follow me. Oh, Nightingale! Nightingale! So all the courtiers follow her into the garden until the tallest tree. Então, os cortesãos seguiram a moça jardim adentro, até a árvore mais alta. Oh, it's a nightingale. It's so ordinary. Oh, ugly, ordinary. Ordinary, a nightingale. Ai, ai. Acontece que os cortesãos acharam aquele rouxinol muito comumzinho e nem prestaram muita atenção na voz dele. Then the courtiers and the kitchen maid told to the nightingale that the emperor wants to hear his voice. The nightingale felt very honored and followed with the head band of courtiers to the emperor's palace. Então, a corte e a moça da cozinha disseram ao rouxinol que o imperador queria muito escutar sua voz. O rouxinol se sentiu muito honrado e seguiu aquele bando da corte que estava todo feliz por ter encontrado o rouxinol. E eles seguiram direto para o palácio do imperador. The emperor had made a preparation for the nightingale. He had set up an amazing golden perch for the little bird and said, "Singing for me, Nightingale." O imperador tinha preparado uma recepção para o rouxinol. Ele tinha colocado ali, ao seu lado, um puleiro todo dourado. E ele disse ao rouxinol que cantasse para ele. Then
decided to give a special cage to the nightingale, and he was allowed out in the palace gardens twice a day. But 12 servants had to accompany him, and each one had to hold on to a thin silk ribbon that was attached to the bird's leg. Então, o imperador decidiu dar uma gaiola ao Rouxinol e permitiu que ele fizesse 2 passeios por dia pelos jardins, mas acompanhado de 12 serventes, que seguravam uma fita em seus dedos, e esta fita era atada aos pés do pobre Rouxinol. There were a lot of gossips in Emperor's kingdom, and whenever people met in the streets, the nightingale was the most popular topic of conversation. Oh, hello. Oh, did you see the nightingale? Oh, I love this song. Tonight, pay attention. Tonight, the Emperor will open the doors from his palace to the Nightingale concert. Really? Oh, I have to get dressed. Oh, I have to go. Oh, let's go. Oh, Nightingale. I love. The Nightingale is. Oh, I love. Oh. Acontece que naquele reino, como em todos os outros, havia um monte de fofoqueiros, né? E quando as pessoas se encontravam na rua, o assunto sempre era o Rouxinol. Ai, você viu o Rouxinol? Ai, eu vi. Ai, você sabia que o imperador hoje vai abrir o palácio para que a gente possa ver o conceito do Rouxinol? Ai, eu tenho que me arrumar. Ai, vamos. O Rouxinol era um grande sucesso. But one day, the chief courtier delivered a package to the emperor, and nobody knew who had sent it. Mas, um dia, o chefe da corte entregou um pacote para o imperador e ninguém sabia quem tinha enviado. When the emperor saw the fabulous gift, it was a clockwork nightingale that was made of silver and gold and studded with the precious stones. In its back, it was a little key, and when the emperor wondered, it sang a little song. Quando o imperador viu o presente fabuloso, ele era uma espécie de relógio de Rouxinol, ou um cuco, não sei bem. Ele era feito de prata e ouro e todo cravejado de pedras preciosas. Aqui, na sua cauda, tinha uma espécie de chave que, quando o imperador desejasse, era só girar e ele cantava uma música para o imperador, uma pequena canção. Let's hear the 2 nightingales. Vamos ouvir os 2 rouxinóis, disse o imperador. The 2 nightingales sang the same song. It was a terrible noise. Then the nightingale, the real nightingale, stopped singing, but
the clockbird couldn't. He sang the same song over and over and over and over again. The courtiers were so busy staring at the two birds that they didn't notice that the real bird had flown away. Quando os dois rouxinóis cantaram juntos, ai, foi uma barulheira, um som horrível. Então, o rouxinol, o verdadeiro rouxinol, parou de cantar. Mas aquele rouxinol artificial, ele não parou não, ele não conseguia parar de cantar. Ele repetia a mesma canção de novo, de novo e de novo. Os cortesãos, que estavam tão encantados com aquele rouxinol todo cheio de joias, nem se deram conta que o verdadeiro rouxinol tinha voado para longe. When the emperor turned towards the cage, he noticed that it was empty. Where has the real Nightingale gone? And at that time, all the courtiers told to the emperor that he was left with the best bird, and still clockwork, bird kept singing the same song over and over and over again. Quando o imperador se deu conta e se virou para trás, ele viu que a gaiola do rouxinol estava vazia. Para onde teria ido seu rouxinol? Mas os cortesãos não se importaram. Eles disseram que o imperador tinha ficado com o melhor dos pássaros e colocaram para tocar aquela música de novo, de novo, de novo e de novo. The courtiers weren't bored with it because they hadn't learned it by heart yet. Os cortesãos não tinham ficado muito tristes, chateados pelo fato do rouxinol ter ido embora e aquele outro rouxinol, falso rouxinol, ficar cantando aquela mesma canção sempre, porque eles ainda não tinham aprendido com o coração. But with the passing time, people couldn't bear this singing of clockwork. And finally, it broke and stopped to sing. Com o passar do tempo, as pessoas não suportavam mais ouvir aquele rouxinol artificial cantando, sabe? Até que ele quebrou e finalmente, ufa, parou de cantar. Then, the emperor realized that he had done a big mistake and became sick. He was close to death. Foi então que o imperador percebeu que ele tinha cometido um grande erro. Um grande erro. E ele ficou doente. Tão doente que a morte bateu na sua porta. Then, one night, he heard the song from the real Nightingale. He slowly sat up in bed, and tears started to roll down his cheeks. There on the window sat his beloved Nightingale. He had bringing back to the emperor's life. Então, uma noite, ali na janela, apareceu o verdadeiro rouxinol. O imperador, devagar, levantou-se da cama e lágrimas rolaram dos seus olhos. O rouxinol tinha trazido o imperador de volta à vida. Oh.
Nightingale, Nightingale. From that day on, people from this kingdom understood that the true music is one that touches the heart. The nightingale lived freely in the beautiful gardens of the palace and came to visit the Emperor every morning. Daquele dia em diante, as pessoas daquele reino perceberam, entenderam que a verdadeira música é aquela que toca o coração. O Rouxinol viveu então livremente por aquele lindo jardim e todas as manhãs vinha visitar o imperador. The End. Fim. Essa foi uma história de Hans Christian Andersen. Espero que vocês tenham gostado e tenham percebido que as grandes coisas e as nossas grandes riquezas são aquelas que sempre tocam o nosso coração.